segundo pontinho. O Echo completa ele aqui pro Tien, né? Só o JDM investir um pouquinho mais aí numa flash uma P250 para tentar fazer uma entrada. Então vocês conseguem então, estão se agrupando pelo meio. Rola HE do Bolt, que HE excelente! Olha o spray bom também do Bolt! Spray bom, é por aqui com Montalha! E o ponto vai pra LG. Será que essa HE foi boa, Titão? Excelente HE, derreteu a galera por ali. Maravilhosa, né, cara? Absurdo. Gostei muito da postura. Ele